Fala, gente boa! Sala de prosa! Estamos juntos, né, mestre? Estamos juntos. Rompendo em fé. Rompendo em fé e hoje um papo Pedra 90, né? Pedra 90, a sustância, menino, olha. Princípios e valores. Não vai embora não, hein? Beleza? Ô, mestre. Bom te ver de novo, estar perto de você, com você. Uma blessing. Glória a Deus. Tamo junto. Ô, gente boa, essa semana, segundo turno, eleição presidencial. Segundo turno, eleição de governadores. Sempre dá uma balançada, né, mestre? Coração de todo mundo. É, acho que o Brasil está vivendo uma semana, talvez a mais tensa da nossa história. Eu, pelo menos, estou com 60, ela vai fumaça. Esticadinha assim, né? Não me lembro de um tempo que a corda estivesse tão esticada. E fica tenso para todo lado, para todo mundo. Então, nós estávamos conversando aqui que a primeira providência que todos nós temos que tomar é acalma seu coração, beleza? Porque sua raiva, sua ira, seu bate, só piora você. Mas tem que votar, né, mestre? Tem que votar. Você recomenda que não vote, que mate? Não, veja bem, numa democracia você tem o privilégio, penso eu, o direito e também a responsabilidade de votar. Porque a omissão nunca é uma boa opção. Agora alguém diz, não, mas eu não gosto nem do A nem do B, nem do candidato X, nem do candidato Y. Bom, mas aí você não tem que gostar da pessoa propriamente, mas você vai perguntar que rumo eu quero para a minha nação. É, então é claro. Aí entra os princípios e os valores. Quer dizer, tira o nome fora e veja o seguinte, olha, eu quero pensar o futuro da minha nação com alguns valores que eu considero fundamentais. Um deles, mestre. Bom, acho que o primeiro deles é a defesa, pastor Jeremias, da liberdade. Liberdade de expressão, livre pensamento, sem patrulhamento da consciência. Porque onde não tem liberdade de expressão, do livre pensamento, onde a consciência do cidadão é patrulhada, ele fica pisando em ovos para saber se fala ou não fala. Essa é uma ditadura que monitora o pensamento, que patrulha o pensamento. E nenhuma nação pode ser próspera se ela não é livre. Então, quer dizer, então, é liberdade para todo mundo. Liberdade para todo mundo. É para o incrédulo, é para o ateu, é para o crente, é para todo mundo. Aliás, isso está prescrito na nossa Constituição Federal, né? Então, é só cumprir a Constituição. E vamos para frente. Vamos para frente. Então, cristão, ô gente boa, pense bem. Pede a Deus graça para que esse país, quando você olhar os princípios de cada coligação onde você está, esse é um bem defendido ou não? Um outro princípio, mestre? Um outro princípio é a valorização da vida, respeito à vida. Por exemplo, eu penso que apoiar um candidato, um partido, uma ideologia política que é favorável ao aborto, fica muito difícil para um cristão subscrever essa agenda. Por quê? Porque o aborto é sacrificar uma vida inocente no mais sagrado templo da vida, que é o ventre materno. Olha lá. Então, arrancar um bebê, que é um ser humano, não é uma massa humana, é um ser humano, como uma verruga pestilenta do ventre materno, é transformar esse ventre materno num patíbulo de horror. Olha lá. É a quebra do sexto mandamento, não matarás. Ô mestre, deixa eu lembrar então, você. Então, nós não podemos privar o ser humano do mais sagrado dos direitos, que é o direito à vida. À vida. À vida. Olha, era 1991. Ó, não é dessa semana, nem da outra, nem da outra. 1991... Um presbítero da nossa igreja teve uma ideia. Falou, pastor, vamos fazer isso? Fizemos. Um dos túneis de Belo Horizonte, que liga a avenida que vem do aeroporto ao centro da cidade, nós colocamos em cima do túnel um outdoor escrito aborto.
ligue e pusemos o número da igreja. Você precisa ver o que aconteceu, mestre. Primeiro, nós tivemos pessoas que foram lá querendo saber quanto custava fazer o aborto. Segundo, nós tivemos a Polícia Federal lá para ver se era uma clínica de aborto. Nós tivemos várias rádios da cidade, mas era uma ideia para ajudar a não abortar. E nós tivemos dezenas de pessoas que ajudamos a não matar seus filhos. Glória a Deus. Então, esse princípio de defesa da vida e do inocente, para o cristão, isso é um valor essencial. Um valor muito importante. Eu acho que um outro valor, pastor, que é muito importante, é a questão hoje que alguns são a favor, outros contra, a questão da liberação das drogas. Vamos dizer, a droga, ela vicia, ela gera dependência física, ela destrói o ser humano na sua psique, na sua mente, nos seus relacionamentos. Quem tem famílias que tem algum elemento da família, um pai, uma mãe, um filho, uma filha, na dependência química, sabe a tragédia que é, a dor que é, o sofrimento, mestre, que é. Você, pastor, acompanhando jornadas de milhares de famílias. Sim. E nessa jornada, muitas vezes teve que socorrer por causa de dependência química, droga. O sofrimento é brutal. É muito grande. Então, eu acho que qualquer pauta, pastor, que seja favorável à questão da liberação das drogas, é uma pauta contra a família e contra a nação. Contra a nação. Isso em qualquer época. Qualquer época, qualquer tempo. Então, ao refletir nesses tempos, olhe aí, olhe o que você crê, olhe quais são os seus próprios valores e firme seus valores. Mas a pessoa diz assim, é só um votinho. O meu é só um votinho. Pois o que você acha disso mesmo? Acho que é uma lógica errada, porque é a somatória de voto a voto, de grão em grão, é que dá a vitória ou a derrota para este ou para aquele candidato. Mas é uma outra coisa que eu acho que é hora de refletir, que é essa pauta também muito popular hoje, que é a ideologia de gênero. Olha, você escreveu um texto bom sobre isso, mestre. Gostei daquele texto. Gostou? Gostei daquele texto. Pois é, porque, veja bem, ao afirmar que eu creio que uma criança nasce neutra ou que a criança que vai optar se ela quer ser masculino ou feminino, isso atenta primeiro contra a ciência. Você não tem gene neutro. Ou é XX ou é XY. Então, todo ser humano nasce ou masculino ou feminino. E pronto. Atentar contra isso é conspirar contra a ciência. Mas isso também é conspirar contra o Criador, que Deus fez homem e Deus fez mulher. A ideologia de gênero, além disso, ela antecipando essa questão, vamos dizer, da erotização das crianças... Puxa, isso tem sido... É dramático. Intenso, mestre. É grave, é gravíssimo. Isso destrói a mente de uma criança. Isso incita a criança... Há uma prática que não é pertinente à idade dela. Se o cara adulto vai fazer essa opção, isso é um problema dele, vai sofrer as consequências dele. Agora, induzir uma criança numa sala de aula a essa ideologia, penso que é uma conspiração contra essa criança, contra a família dela, contra a sociedade. Então, gente boa, quando você tem um voto, é o seu, responsabilidade sua. Analise as propostas de cada candidato. Ele representa uma ideologia. Então, você dá uma olhadinha, observe. Segundo, observe também quem são os que estão ao lado dele ou dela. Porque eles que dirigirão ao lado dessa pessoa. Pense bem, mas como aquele que crê na Bíblia e na palavra de Deus, é só lembrar você que quem confessa que a Bíblia é verdade, tem princípios e valores essenciais. Não, mestre? Eu acho que, nesse momento, a gente tem que tirar as paixões partidárias de lado. E a angústia. E a angústia. E saber uma coisa, o nosso Deus reina. Aleluia! O nosso Deus é soberano. Ele diz a Escritura lá em 1 Samuel capítulo 2, que ele que coloca reis e destrona reis. Então,
se você olha a história de Israel, a gente vê momentos em que Deus permite um rei mau para disciplinar o seu povo. Mas como nós vivemos numa democracia onde é o povo que escolhe, é o povo que tem o direito e a liberdade, a responsabilidade de fazer essa escolha, penso eu que, como um cristão, eu devo fazer essa escolha o mais próximo possível. Ou menos distante. Ou menos distante possível dos princípios e valores que estão estabelecidos na Bíblia. Porque uma das coisas que nós defendemos, qualquer cristão, é que para nós a Bíblia é a nossa única regra de fé e prática. Aí falar, mas nenhum dos dois candidatos, nenhum dos governadores que estão aí pleiteando a eleição são cristãos que seguem à risca as Escrituras. Então, é aquilo que você disse. Então, examine o que está mais ou menos próximo. Longe. Nós não estamos elegendo, gente, líder de missão. Nem o pastor ou presidente de uma igreja. É político mesmo. Isso aí, tranquilo. Mas, como quem tem temor a Deus nessa nação, pelo menos é o que sentimos no nosso coração, recomendamos que você pense. Eu acho que uma palavra, né, pastor, que nós precisamos dizer hoje também, para aqueles que estão nos assistindo e acompanham Sala de Prosa, é que nós cremos que quem dirige a história é Deus. Quem está no trono é Deus. E Deus continua sendo soberano. Deus continua governando o nosso coração. A gente tem, como você disse, acalmar. Não brigar. Menos, hein? Outra coisa, orar, porque é Deus quem sabe dirigir a batalha espiritual. E aí ele fala com a igreja, vamos orar. E vamos orar. E aí mesmo na família, ao você expor seus valores ou compartilhar o Sala de Prosa, é apenas para dizer que é assim que pensamos sobre nossa pátria amada. O Brasil vai continuar. O Brasil avançará porque o Senhor é vivo. O Senhor reina. E Deus vai nos usar para ser instrumentos de bênção nessa nação. Começa com o seu voto e continua com o seu testemunho pós-resultado da eleição. É desse uma jeito. Palavra, mestre. Eu quero encorajar você nessa linha, que está aí nos assistindo, que você precisa manter-se consistente, coerente, antes do dia 30 de outubro e depois do dia 30 de outubro. Nós não temos que ter medo do futuro, no sentido, meu Deus, vai vir isso, vai vir aquilo. Olha, calma o seu coração. Deus é Deus, Ele está no controle. Agora, Deus, eu não posso colocar nas costas de Deus a minha responsabilidade. É minha decisão. A minha decisão é minha. Então, você precisa ter prudência, sabedoria, discernimento e temor a Deus é no seu voto. O seu voto. Isso é a responsabilidade sua, minha, nossa. Agora, creia que Deus é soberano e descansa no cuidado dEle, porque é Ele quem dirige a história e Ele está conduzindo a história para a sua consumação. Para a glória do Senhor Jesus. Consumação da história, a vitória de Cristo e da sua igreja. Então, gente boa, não passe essa semana angustiado, não. E se você angustiar seu coração, como é próprio da gente que é ser humano, frágil, pequeno, fala com o Senhor. Senhor, me dá um lugar de descanso e contentamento no Senhor Jesus. Amém. Amém? Amém. Vamos orar por sua família, orar pelo nosso Brasil e dar glória a Deus porque vivemos aqui. Amém? Amém. Vamos orar, mestre? Vamos. Os dois, vamos ajoelhar aqui e orar. Pronto. Por esta causa? Por esta causa nos colocamos de joelhos. Diante do Pai. Amém. Amém. Deus amado, nós te agradecemos porque vivemos num país maravilhoso. Aleluia! Nós te agradecemos porque a tua igreja tem florescido nesta terra. É assim. Nós te agradecemos porque o Brasil tem sido um celeiro missionário para o mundo. Amém! Nós te agradecemos porque vivemos numa nação próspera, rica, de recursos. Temos um povo maravilhoso, louvado seja o teu nome.
E nós te pedimos, meu Deus, pela nação brasileira. Sim, Senhor. Guie os destinos desta nação. Amém. Que tu levantes homens, mulheres, tementes a ti, que temam o teu nome, que governem debaixo da tua autoridade, para que esta nação seja uma nação livre, próspera, ordeira, que cresça em todos os aspectos da sua jornada. Amém, Senhor. Nós oramos por essas eleições do dia 30 de outubro, Senhor. Amém, Senhor Deus. Que tu ilumines cada brasileiro na hora de dar o seu voto para presidente, para governador de estado, e que assim nós tenhamos uma eleição ordeira que traga paz a esta nação e serenidade para cada cidadão e cidadã brasileira. Amém. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Amém. Senhor, nós te agradecemos porque podemos proclamar que tu tens sido nosso refúgio e a nossa fortaleza, e tu és o mesmo Deus de geração em geração. Amém. Bramam nações e reinos se abalam, mas o Senhor faz ouvir sua voz e todo tumulto se dissolve. Obrigado. Assim oramos para o Senhor pacificar o coração de cada um dos amados que estão aqui conosco. Amém. E amadas que estão aqui no Sala de Prosa. Amém. E que o Senhor dê paz às famílias, dê paz no ambiente. Amém. Também do corpo de Cristo e no microcosmo da igreja local. Amém. Oramos pela paz em cada cidade, em cada Amém. Estado. Amém. Oramos pelo teu favor sobre o nosso país. Amém. Senhor, em nome de Jesus, clamamos por todos aqueles que estão investidos de autoridades no Brasil. Amém. Pedimos, Deus, que toda injustiça, toda mentira, toda corrupção, toda malignidade nascida no inferno contra o homem criado à sua imagem e semelhança e contra a igreja de Deus seja desfeita pela tua cruz, Senhor. Amém. Amém. Pedimos também que nesse tempo o Senhor continue guiando nossa nação. Amém. O Senhor nunca nos abandonou. Amém. Nunca, nunca. Oh, Deus, louvado seja o teu nome. E assim nós colocamos a eleição do presidente e dos governadores nas tuas mãos. Amém. Oramos com ações de graças, porque tu és Deus. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Amém. E amém. Amém. Ô, gente boa, Sala de Prosa, essa semana você se esforce para participar de uma reunião de oração com calma, com descanso, e sabendo que o Senhor é Deus. Não é isso mesmo? Aqui estamos juntos com a LPC. Fala da LPC, mestre. A LPC é uma agência missionária que tem produzido conteúdo para as igrejas. Bom conteúdo, ó, bom conteúdo. Graças a Deus. E estamos aqui à sua disposição. Nós temos o Cada Dia. O Natal, tem vai ter? Vai ter, já estamos já na fase final, né, da nossa campanha do Cada Dia Natal. Mas você pode ser um assinante desse devocional. Ótimo. Nós temos os cursos de AD, vários cursos de AD que vão abençoar a sua vida. Inclusive um novo agora sobre escatologia, a doutrina das últimas coisas, que eu gravei recentemente. Nós temos o nosso 5º encontro da família, próximo ano. Olha aí, ó. Inscrições anote abertas. Anote aí. Vale a pena você conferir. Ô, gente boa, LPC tem sido uma benção. Ore pela LPC. E ore também pela 8ª Igreja Presbiteriana de Belo Horizonte. Se você for a Belo Horizonte, não for a 8ª Igreja, mas menino. Perdeu a viagem. Você perdeu a viagem. Agora deixa eu te dar aqui uma informação belíssima e boa. Quer ver o Mestre Hernandes de perto? Dia 9, é quarta-feira, na 8ª Igreja de Belo Horizonte, ó. 9 de? O bênção vai estar lá, 9 de novembro. Pronto. Vai ser lindo. É um prazer. Ó. Abraço, mão, gente. Vamos Deus abençoe. Aqui, mestre, ó. Amém. Que o Senhor te abençoe e te guarde, Brasil. Amém. E que o Senhor derrame sobre o Brasil a paz sobrenatural. Amém. E a graça do Senhor Jesus. Amém. O amor de Deus, nosso Pai. Amém. Que a consolação do Espírito Amém. Santo caia sobre seu coração e sobre todo aquele que ama o Senhor Jesus e ora de todo o coração. Amém. Maranata. Amém. Vem, Senhor Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Abraço, gente. Abraço. Abraço.